até do outro lado do barquinho. Já vai fechar a ponte. É uma passagem para outra margem. Neste caso não é para outra margem. É para o outro lado do canal. Ali a senhora está a cortar a minha reportagem. Já cá estou, na outra margem. Aqui é outra margem, Kohlhaven. Bonito, né? Senhores da Câmara andam a arranjar o jardim. E eu, já que estou aqui, vou aproveitar para ir ao Euroáfrica, que é uma lojinha onde se compram produtos portugueses. Aqui em Porto. Está, a lojinha. É esta.